Olá! E aí, vocês já imaginam onde eu tô hoje? Acho que não é difícil, né? Os primeiros vlogs que eu tenho feito para esse canal são da Faculdade Zeste, ou dentro da Faculdade Zeste. E esse é mais um vlog dentro desse espaço. Hoje é um domingo, dia de inverno, um dia frio e tá tudo quieto, tudo parado. E hoje, no vídeo de hoje, eu quero trazer uma experiência, ou, na verdade, provocar uma experiência. Um dos professores de um curso que eu estou fazendo, um curso de cinema, ele convidou a turma a observar os diferentes sons que compõem os ambientes à nossa volta. E a proposta do vídeo de hoje é justamente observar os diferentes sons que compõem o ambiente dentro do campus da Faculdade Zeste. Então, eu vou posicionar a câmera aqui em vários espaços e vou deixar ela sem som, sem música, sem nada, apenas para que a gente possa ouvir o ambiente, tá certo? Então vamos lá, espero que vocês gostem desse vídeo e a gente se fala aí.
Então, deixa aí nos comentários o que vocês acharam dessa experiência, quais foram os sons que vocês mais ouviram, quais chamaram mais atenção. Eu vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo.